estão votando no melhor DJ aí, né? Maravilha. Eu vou chamar agora, eu vou convidar, ele é estreante, ele é de BH, ele é o rei do freestyles lá em BH. Galera veio aqui pra mostrar o que que rola, não vou falar contigo não. Galera veio aqui pra mostrar o que que rola, tá? Então, olha só, esse menino, você tá me atrapalhando. Gente, tira o Fábio daqui, tira ele daqui, por favor. Gente, alô, segurança. Eu vou te sacanear, hein? Os amigos do Flávio, tira ele daqui. Aniversário da Tuca. Depois eu falo da Tuca. Ela é minha. Olha só, vou chamar um DJ que é diferenciado, ele é lá de BH. DJ Douglas Costa! Solta o som aí, DJ BH. Fala um pouquinho com essa galera. É isso aí, pessoal. Desde já agradeço a todos. Que isso, que vibe é essa, meu irmão? Você tá ficando doido esse evento aqui, é maravilhoso. Tô de cara, eu e minha esposa, DJ Jane B, viemos aqui de BH. Estamos impressionados. Hoje eu vou começar com uma música aqui, que eu acredito que essa música vai pegar no meio da galera. É a música nova da Niásia, beleza? Bom, é um baita som, pessoal. Presta atenção nessa música, é a música nova da Niásia. E essa música... Ela vai estar no Baile dos Sonhos, né? No Baile dos Pais vai estar a Denine. Mas tem a nova da Denine também. A nova da Denine, vou deixar pra DJ Jane B mostrar pra galera. Vou mostrar a nova da Niásia. Espero que todos gostem. Vamos de som, que o som não pode parar. Olha aí. Olha o disco. É lindo. É uma obra-prima. É um baita som. Espero que vocês gostem. E sem mais delongas, vamos de som, que você não pode parar, né, Cláudia? O som não para e solta essa gatinha aí, porque eu acho que vem coisa pesada. Pra vocês, BH, DJ Diego Costa. Douglas Costa, desculpa. Never found the one that you want.
I'm doing it.
this vision. From that year to be born. Maybe he was gonna be the president. All this time signs of grace. Only man, just me. And had a power that helped us all change. If you got yourself in this situation and you don't know what to do, don't want mom and daddy ever find out that the little girl was messing up you. I know you're smart and rich and hard. So choose the way that you have to choose. But if you're choosing a boy, then you're choosing a dance. If you're choosing a dance, I need you to choose. Yeah.
out. Yo, we gon' go back to the old school right now. I'm gonna go.
É isso aí, galera. Essa foi a sessão Freestyle BH, galera do Freestyle Paradise, DJ Douglas Costa. Quem gostou, bate palma aí! Pessoal, não brinca não, por isso que eles são os melhores de BH. Douglas, você trouxe inclusive um vinil que é de outro mundo, né? Galera se amarrou aqui. Explica aí o que, que é isso. É o famoso disco de imagem, né? O disco Picture. Nós mandamos fazer o disco lá na Alemanha. Custou caro, gente. Custou um rim, pelo amor de Deus. Em euro, né, brabo? Mas valeu cada centavo, né? Músicas novas. A Genibi também vai lançar a música nova da Denine aí. Gente, o Baile dos Bailes tá chegando. Tem música nova da Denine. Pelo amor de Deus, gente. A música é bala. E a Genibi vai apresentar pra galera aí. Que maravilha. É isso que acontece quando a gente vai em BH. O pessoal de BH vem aqui. E isso é Conexões de Black Music. Gostaram mesmo? Bate palma aí de novo, Douglas. Muito obrigada. Performance nota mil. E a gente quer vocês aqui de volta, viu? Ano que vem tem mais. É só sucesso. E daqui a pouquinho, os ingressos do baile do...